O ronco na criança e no adolescente é um sinal muito importante. Por quê? Está demonstrando que a criança está respirando com dificuldade e está tendo um nível de oxigenação baixa durante a noite, que interfere no desenvolvimento da criança, porque é à noite que é secretado os hormônios de crescimento. E quando isso acontece, gera o TDAH, que é o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, gera falta de concentração na escola, gera problemas de humor, de comportamento. Isso é muito importante e fácil de ser tratado. Converse com o seu médico, converse com o seu dentista, que faz tratamento do ronco e apneia do sono também. E se você quiser conhecer um pouco mais do tratamento dos transtornos TDAH, visite o meu site, drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.